Fala galera, final de semana começou, porque é numa maratoninha Senhor dos Anéis aí galera. Ó o box, agora só falta a versão estendida, mano. Ó o box, ó. Ó a cara da Ellie, mano. Hoje tem maratona, mano. Aí, ó. É isso mesmo, mano. Hoje tem maratona, mano. Cadê o Duas Torres? Caramba, tá difícil aqui. Ah! Deixa eu tirar do box aqui. Aí, ó. Oh, merda. Ó, Duas Torres, mano. Hoje tem maratona. Hoje tem maratona, galera.